chute, velho, chance para a Lucas Uffi. Basileia é uma cidade bem conhecida dos portugueses. Por aqui já passaram Sporting, Benfica, Vitória Guimarães e a Seleção Nacional, que não tem muito boas recordações da cidade. Mas em Basileia há um português que se destaca. Paulo Sousa é o treinador da equipa líder do campeonato, com 8 pontos de vantagem sobre o segundo classificado, e conseguiu apurar-se na fase grupos da Liga dos Campeões. O Basileia é agora adversário do Porto nesta Champions. Viemos até à Suíça visitar Paulo Sousa e perceber como é que o treinador português trabalha dia a dia no Basileia. São 8:30 da manhã e Paulo Sousa já percorre os corredores do estádio St. Jacobs. Todos se encontram ao pequeno almoço. Um a um, os jogadores são cumprimentados com carinho pelo treinador. Foram quase 20 anos como jogador, a conviver com grandes nomes do futebol mundial. Foram anos e anos de aprendizagem para Sousa. A minha timidez fez-me crescer a minha capacidade de observação e de análise nos outros e naquilo que os outros fazem, naquilo que os outros dizem, conforme os outros estão, mas nunca deixando de ser quem eu sou. Anuncio formalmente o fim da minha carreira como profissional de futebol. Ser treinador foi algo que Paulo Sousa só descobriu ter vocação 3 anos depois de acabar a carreira de jogador. Quando termino de jogar futebol, entendia eu que queria estar fora de futebol por vários motivos. Mas percebi muito rapidamente que depois de 17 ou 20 anos dentro de futebol é aquilo que nós sabemos fazer, mas fundamentalmente é aquilo que maior paixão nos dá para fazer. Foi em 2005 que tomou a decisão de ser treinador. Começou nas camadas jovens da seleção, passou por Inglaterra, por vários clubes, Hungria, pelo Videoton, e Israel, onde se sagrou campeão com o Maccabi. Mas foi em Basileia, depois de uma grande fase da Liga dos Campeões, que o mundo do futebol reparou em mais um treinador português com valor. Desde 2003, que o clube não tinha um início de época tão boa na Liga como nós tivemos, não só a nível de pontos, mas também a nível de número de golos. O povo português por si, por vezes, se reduz à qualidade que tem. E nós, dentro da área do futebol, nós temos muita capacidade, temos capacidade de improvisar. Temos conhecimento, somos competitivos. Temos capacidade de liderar. Todos os dias, quando chega ao campo para o treino, já leva quase 3 horas de trabalho. Sempre foi assim como jogador e agora como treinador. É um profissionista. É uma pessoa que se respeita muito por sua sinceridade, é uma pessoa muito honesta. Sua maior virtude é a intensidade com la que vive cada treinamento. He's a very good coach. He's a perfectionist because we have a lot of video and a lot of team meetings about our opponents. And I think it's a very good way because Paulo has some idea of football what he can play and what is the most important. He know the way how to learn us this. Está de regresso a Champions. Vem aí o Futebol Clube do Porto. O St. Jacobs Park, aqui na Suíça, é um estádio com grande tradição a nível internacional. Aqui o Porto vai encontrar uma equipa do Basileia, com larga experiência na Champions, e que esta temporada conseguiu apurar-se na fase de grupos, num grupo com o Real Madrid e com a equipa do Liverpool. O Liverpool caiu aos pés do Basileia de Paulo Sousa e ficou fora da Champions. Uma das mais importantes vitórias na carreira de Sousa na Europa do futebol. O próximo adversário é português e Sousa não tem dúvidas quem é a melhor equipa antes de começar o jogo. Eu penso que o Porto é super favorito, aliás, dentro do grupo todos queriam calhar com o Basileia. O ser
no papel inferior, porque realisticamente somos. No entanto, no futebol sabemos que não é assim. No futebol as coisas não só se surpreendem, mas também a qualidade de trabalho e a qualidade de futebol fazem com que podemos competir para um resultado que nos possa trazer felicidade. Aqui no St. Jacobs, o Basileia só perdeu na fase de grupos com o Real Madrid. Paulo Sousa conseguiu dar confiança aos jogadores para superarem barreiras aparentemente intransponíveis. Jogamos em casa, é um público que tem vindo a crescer na sua própria confiança e na sua própria interação com a própria equipa. Criamos contínuas emoções durante o jogo, o que lhes envolve numa cultura mais fria, mas que procuramos ser mais latina e isso tem a ver um pouco com o futebol que temos vindo a praticar. Sendo uma equipa portuguesa, é uma equipa histórica, é uma equipa que tem uma cultura importante, forte. Daí onde eu quero estar a competir contra os melhores. Temos muita confiança em nós mesmos, sobretudo depois do grupo que passamos, um grupo muito difícil. Porto é uma etapa a mais, mas temos muita confiança, sabemos a lo que jogamos, temos uma ideia e, bueno, esperemos que fazer partidos como o que hicimos contra Liverpool acá, por exemplo, que creo que foi um partido completo. É uma equipa muito forte, que tem grande qualidade em todo o campo, tem jogadores em grande nível, mas nós também o temos e tenho certeza que vamos fazer dois jogos bons e passar à próxima fase. O Porto é um muito bom oponente para nós. I expect a very tough game and I hope will be with a good end for us. Confrontarmos clubes como o Real Madrid, não só o Liverpool, e termos em Bernabéu 16 tentativas de golo. Em Bernabéu, com 6 oportunidades de golo, em casa quase atingimos o maior número de tentativas da melhor equipa até aquele momento. Na Champions League, que tinha sido o Real Madrid, penso eu, com 27 tentativas de golo, nós chegamos a 23 com o Real Madrid em casa. Isso é que me dá, de certa maneira, alegria e motivação para continuar a trabalhar, porque tenho demonstrado que esse é o caminho. Sendo o Porto o próximo adversário, a atenção sobre o campeonato português redobrou-se. Mas Sousa nunca se desligou do que por cá ia acontecendo. E hoje olha para o clube onde começou com verdadeiro orgulho. O Benfica é grande e com o tempo conseguiu trazer as pessoas certas de forma a poderem potenciar o clube e a grandeza que é o Benfica. E felizmente vejo o Benfica, um Benfica europeu, não só nacional, um Benfica que compite todos os anos para ganhar, um Benfica que tem boas decisões em termos de contratações, ou seja, traz qualidade. Sousa não tem dúvidas, Jorge Jesus tem muito mérito nos recentes êxitos do Benfica. As pessoas que amam o futebol, as pessoas que têm a paixão que ele demonstra ter pelo futebol, tudo aquilo que eu tenho ouvido dele, a forma como ele sempre trabalhou, foi persistente, acreditou no seu próprio trabalho, leva, cedo ou mais tarde, a atingir patamares elevados, como ele atingiu na sua carreira. Para esta temporada internacional, Paulo Sousa tem um desejo, ver o Sporting na final da Liga Europa. Adorava ver o meu país, um clube como o Sporting. Se eles chegarem à final, vou estar a torcer por eles, não tenho dúvidas. O sucesso em Basileia leva os clubes a olharem para Paulo Sousa. E será que as portas do futebol português se vão abrir em breve? E hoje, Portugal não foi nenhum projeto que me ambicionasse a mim e à minha família poder representar. No dia de amanhã não sabemos.